Olá, é o Acontece Curitiba, está começando agora. Primeiramente, quero desejar uma boa semana para todos vocês que nos acompanham e convidá-los para acessar o nosso site, acontececuritiba.com.br, o nosso portal www.acontececuritiba.com.br, a nossa fanpage facebook.com/programa e portal Acontece Curitiba. Começamos o programa hoje com a Mara Becker e a Viviane Narducci. Tudo bem com vocês? Tudo ótimo. Acertei o nome, né? Sim. Falei certinho, né? Que às vezes a gente se confunde toda, né? Eu queria que vocês falassem um pouquinho de vocês, começassem se apresentando para o nosso público. Ok. Bom, eu sou a Viviane, sou professora da Fundação Getúlio Vargas, trabalho com consultoria, sou executiva, há muito tempo lidando com formação de liderança, formação de equipe, ou seja, nessa área de gestão de pessoas. Tenho uma formação toda na área de gestão, ou seja, desde a formação até o doutorado, sempre lidando com gestão empresarial. Que bacana. E você? Eu sou a Mara Beck, professora também da Fundação Getúlio Vargas, há 15 anos. Venho aí atuando na área de gestão de pessoas como consultora também, e com educação superior, especialmente. Coordeno alguns cursos corporativos em parceria com o ISAI, FGV, e sempre fascinada pelo tema da gestão de pessoas, que é um tema que nunca se esgota, né? É verdade. E é um dos motivos pelo qual a gente está aqui hoje, a nossa inspiração na área de gestão de pessoas. Como que vocês avaliam a posição da mulher empreendedora? A mulher empreendedora hoje, ela tem um destaque muito forte em âmbito nacional, porque nós observamos um grande número de mulheres que estão optando por deixar a carreira nas empresas privadas e realmente abraçar a iniciativa do empreendedorismo, até por conta de poder conciliar melhor a vida pessoal e a vida profissional. E também, por um outro detalhe importante, que é a questão da falta da equidade salarial entre os gêneros. Hoje nós temos pesquisas que mostram que para que exista de fato essa igualdade, nós ainda vamos levar 80 anos. Não, é pouca coisa. Não vai ser para nós então ainda? Então assim, não tem jeito. Há algum tempo, agora mesmo, há um mês atrás, eu participei de um evento, de um workshop, no qual nós discutimos se mulher, nesse cargo executivo, possui gênero. E o resultado final foi que não. Porque, de fato, você quando senta em determinada cadeira, quando você consegue sentar lá, independentemente de você ser homem ou mulher, você é demandado. Exemplo, para você ser presidente de uma empresa, para você ser diretor de uma empresa, muitas vezes você não tem condições de tirar 30 dias de férias, quiçá 6 meses de licença maternidade. Então, muitas vezes, né, você para sentar lá, você acaba tendo o que adiar ou abrir mão de determinadas coisas. Então, hoje é muito curioso, né? A Mara tocou num ponto importante. A gente circula o país inteiro, porque sendo professoras da Fundação Getúlio Vargas, nós damos aula em Passo Fundo, a Mara esteve lá na semana passada, e nós vamos a Santarém. Então, nós circulamos nesse país e está sendo uma coisa muito curiosa. Mesmo nessa nova geração, que chega com muita garra, com muita vontade de fazer, repensando, será que vale a pena eu brigar para chegar no topo de uma carreira executiva e ter que abrir mão de algumas coisas? Então tem muita gente nova, pensando em ter a sua carreira, fazer o que gosta, ganhar dinheiro. Todo mundo continua querendo ganhar dinheiro. Mas às vezes abrir mão até mesmo da família por uma carreira é dolorido, né? E aí? É um momento de repensar, né? As meninas estão fazendo a reavaliação e até uma das fontes de inspiração que a gente teve, especialmente nossas alunas em São Paulo, que falam das dificuldades e dos desafios que tem esse universo feminino no mundo executivo. Então, muitas estão repensando e reavaliando como compor a própria vida e fazer a gestão desse tempo pessoal para ter vida com qualidade, que já não é mais qualidade de vida, né? Não é mais qualidade de vida, é vida com qualidade. É isso mesmo. E tem uma coisa interessante, você falou do papel da mulher empreendedora. Ao mesmo tempo em que a gente fala das dificuldades que a mulher ainda hoje encontra no mercado de trabalho, por outro lado, a mulher tem uma garra, a mulher é conhecida e reconhecida porque faz muitas coisas ao mesmo tempo. É verdade, ela tem multifuncional, né? É dona de casa, é esposa, é trabalhadora, ela é tudo, né? Então, assim, contadora, ela tem todas as funções, né? Nós nos deparamos com alguns casos, né, que nos contam, às vezes em sala de aula, mulheres que às vezes perderam o emprego e que se tornam, assim, campeãs naquilo que elas se metem. É uma coisa, eu não sei, eu acho que nós buscamos. De onde vem essa força, né?
Isso acontece com muita frequência, com muita frequência. Em todo lugar, há um mês atrás eu estava em Salvador. E aí é sempre curioso, eu sou uma formiga, eu adoro doce, né? Então eu sempre mexo, falo assim, aí, alguém aqui mexe com doce? Alguém trabalha em fábrica de chocolate? Eu sempre mexo. E uma das alunas, ela era dona de uma doceria. Ela estava me contando, ela começou a fazer doceria, ela começou a fazer o doce na cozinha da casa dela. Ela já é dona da maior rede de docerias de Salvador e ela fala, não se transformou em franquia, ela já tem 7 lojas que são delas e ela diz que até hoje ela testa as receitas na cozinha da casa dela. Você veja só. Então assim, a mulher, ela tem essa, ela coloca, ela continua, cresce, mas continua colocando a alma. A mulher, ela é teimosa, né? Ela é valente, né? Quando ela quer, ela vai mesmo, né? Interessante. Então, e até existe agora um movimento da ONU, quer dizer, agora não, já vem um tempo, um movimento da ONU, que é o Woman Empowerment, que é para favorecer o empoderamento da mulher no mundo corporativo e justamente buscar a equidade de gêneros, a equidade salarial, né? Porque a gente, claro, quando a gente fala isso, alguém pergunta, mas você acha que existe diferença entre homens e mulheres no trabalho? Não, a gente acredita na justiça da meritocracia, né? A competência é, para cargos iguais, numa mesma função, merece um salário equilibrado, né? Então é por isso que a gente acredita. A Vivi me falou dessa pesquisa, né, que vai demorar 80 anos, mas a gente acredita que seria menos, né, até porque, como a ONU também está engajada nesse processo, a gente acredita que pode minimizar esse tempo aí e trazer mais justiça para o mundo corporativo. Tomara mesmo. O que motiva vocês a serem empreendedoras? Olha, na realidade, o nosso objetivo é um pouquinho com diferente. O blog é, né? Diferente. É um pouquinho diferente, porque na realidade nós temos um blog. O que aconteceu foi o seguinte, talvez é o que nos motivou a partir para o blog, a buscar a tecnologia, isso, a partir para esse novo empreendimento nas nossas vidas. Porque as duas já trabalhavam com consultoria, as duas já davam aula no país todo. Então a gente, aos olhos de qualquer um, nós já estávamos confortáveis. Entendi. Então nós já fazemos a parte daquele grupo que muitas vezes as pessoas olham e falam assim, como é que a gente faz para chegar aí? Entendi. É? Aí, só que o que aconteceu conosco? Tanto eu quanto Mara, academicamente, nós sempre escrevemos muito. Então a gente trocava muito, distribuía textos, arquivos. Muitas vezes nós entrávamos, por exemplo, numa sala de aula e eu tinha esse hábito. Eu pegava o representante de turma e nós ministramos aula em cursos de MBA da Fundação Getúlio Vargas. Então nós temos em sala, invariavelmente, 50 gestores ou 50 pessoas que querem ser gestoras. Então nós lidamos com o mundo executivo. Uma coisa que nos chamou muito a atenção é que cada vez mais nós temos mulheres em sala de aula. Esse é um índice importante, tá? Em escolaridade, o IBGE já comprova, o último censo já comprova. A mulher já ultrapassou os homens em nível de escolaridade. Isso nós podemos comprovar, porque nas salas de MBA do país inteiro, quando nós falamos de MBA, nós estamos falando de mulheres que já têm uma faculdade, já cursaram a graduação, muitas vezes já fizeram 2 cursos de graduação, algumas vezes já fizeram 1 mestrado e vêm buscar um MBA. Então, nós estamos lidando com um público já com uma formação muito boa. Então, nós sempre fazíamos isso. Pegava o nome do representante de turma, por quê? Aquela turma acaba, era a forma que nós tínhamos de manter contato com eles. Nós escrevíamos alguma coisa ou líamos alguma coisa que interessava, nós mandávamos para aquele representante que ele distribuía para todos. Só que nós começamos a perceber que isso não acabava se perdendo. Aí eu falei com Mara, eu falei, Mara, seria muito importante, o ano passado nós lançamos um livro na área de gestão pública, e eu falei para ela, Mara, seria muito importante se nós escrevêssemos um blog, mas e o tempo para isso? Todo mundo falava isso pra gente, como conseguir tempo, blog é um emprego. Aí nisso, esse ano, nós encontramos a Juliana, que trabalha com marketing. Na realidade, a Juliana nos assessorou no lançamento do livro. Então foi o nosso encontro. E a Juliana tocou nesse ponto de novo, falou, poxa, o que vocês fazem? Aí sim, nós fomos empreendedoras, porque era um mundo muito distante do nosso. Lidar com o Instagram, lidar com o Facebook, fazer um blog... Diariamente. E escrever numa linguagem jornalística mais informal, quando você está acostumado, justamente te ensinaram a escrever de forma formal, né? Você passou anos da tua vida que você, para ser valorizada, você tinha que escrever de uma forma mais rebuscada. Mas a Juliana falou, foi ela que também nos convenceu, poxa, mas um blog ia ser muito legal. E nós nos metemos nessa, na realidade, ainda não tem 2 meses, né? Nós lançamos um blog no dia 1º de maio. Tem 1 mês e meio, né? No dia 1º de maio.
com esse objetivo, o objetivo de ter um espaço no qual a gente pudesse refletir acerca do cenário feminino. Falar de carreira, então a gente coloca temas de carreira, falar de bem-estar. Vocês gostaram no dia do trabalho? Foi. No dia do trabalho. No dia do trabalho. Bem-estar. Isso mesmo. Marcar. De bem-estar, de estilo, e foi uma grata surpresa, porque nós começamos e antes de completar um mês, nós já tínhamos 1000 acessos, 1000 curtidas. É, foi surpresa. Que legal. Né? Então, isso para a gente está sendo um empreendimento. E vamos lá, eu sei que talvez aos olhos de quem esteja nos assistindo, pense, poxa, mas elas têm contato. Não. É, a questão do blog, lidar com essas mídias, lidar com essa tecnologia, para nós, foi algo muito novo. A gente está se reinventando para falar com as pessoas de uma forma diferente e fazer com que todo mundo discuta esses temas que nós consideramos que sejam importantes. É, a nossa fonte de inspiração mesmo foram as alunas do MBA, né? E que elas realmente expressavam isso. Poxa, tinha que ter um espaço interativo que compreendesse a nossa realidade, porque ela é peculiar, é diferente da... Né? Pensar nas mulheres em cargos executivos, elas têm dificuldades que os homens não têm. Né? Então, que tivesse um espaço interativo que a gente pudesse discutir vários temas e que não fosse, claro, só voltado para as meninas. Também os meninos podem acessar, né? Mas discutir temas relevantes realmente desse universo feminino. E, claro, com alguns momentos de lazer também, daquilo que a gente gosta, falar um pouquinho de cultura, né? Mas discutir realmente nesse espaço aquilo que é relevante para as mulheres no exercício de cargos executivos. Umas coisas são muito curiosas, eu estou aqui rindo porque a gente acaba lembrando, né? Uhum. Tem umas coisas que são curiosas, porque às vezes olham, principalmente quando você associa vida executiva com vida de professor. Ah, então olham para a gente como se nós fôssemos pessoas muito sérias, que estudássemos 24 horas por dia, que não tivesse nunca tempo para fazer uma unha. Então, sabe assim, é muito curioso. E aí, com a história do blog, nós estamos também deixando isso muito claro. É. Todas nós... Somos humanas, somos mulheres. Desmistificar as coisas, né? Também, né? A gente precisa correr a fazer dieta, correr atrás do nutricionista, fazer a unha, gostamos de viajar, das dicas. Temos uma vida, né? Temos uma vida. Aconteceu uma coisa muito engraçada comigo, uns 3 semanas atrás, eu estava ministrando aula em Londrina e eu tinha justamente postado, colocado um texto de uma viagem que eu havia feito e eu havia comprado uns lenços. Então eu tinha colocado, uma das fotos era justamente dos lenços. Eu entrei em sala de aula, no segundo dia de aula, eu tô crente que assim, a pessoa vai te perguntar algo, né? Que tem a ver com a matéria. Professora, esse seu lenço não é aquele. Eu falei, olha, mas é, tá, funciona, né? É. E é essa a intenção também, é mostrar que a vida ela é feita disso. De momentos, né? A gente tem uma vida também, né? O pessoal pensa que a gente faz só aquilo, né? Não imagina toda a vida que tem por trás, né? Daquilo tudo, né? Nós estamos acompanhando aqui por aqui no programa e também alguns eventos, discursos que falam do empoderamento da mulher. Isso. O que seria o empoderamento? É que as mulheres realmente possam assumir, estarem preparadas para assumir os cargos decisórios, né? Cargos que realmente influenciem nas decisões das organizações, cargos estratégicos, participar dos conselhos e assim por diante. Criar a questão da equidade, né, salarial, e também favorecer a oportunidade maior para as mulheres assumirem os cargos de gestão dentro das organizações. Eu acho que essa questão de nós já estarmos com nível de escolaridade realmente chega super acima, já bem acima. Esse é um fator muito importante, porque uma coisa que me, pelo menos, nos incomoda muito, com muita frequência, não é aquela história de você lutar pela igualdade por lutar. Não, é meritocracia, é mostrar que é realmente retirar o preconceito. Agora, para isso, nós precisamos estar preparadas. A mulher tem que lutar tanto se ela já tem mais conhecimento? Por que a gente tem que estar sempre que mostra, que parece que provar que a gente tem essa capacidade? É, mas a questão é cultural, né? Aí nós teríamos que puxar um pouquinho esse veio para falar da cultura. Porque no Brasil, na última pesquisa, mais ou menos é 30% a diferença de salário. Né? Os homens ganham a mais que a mulher no mesmo cargo, 30%. Já nos países da Europa, conforme a cultura que você busca, né, é que essa diferença é bem menor. Assim, com mulheres empreendedoras que parece que tem que provar 2, 3, 4, 5 vezes que tem mais capacidade, às vezes, sabe? Ou que são superiores intelectualmente, ou que trabalham melhor, e é sofrido isso, né? Sim, até porque tem mais dificuldade, né? Você tem que equilibrar a sua vida, você tem demandas na vida pessoal, né? Que requerem mais de você e por isso muitas vezes você é vista como aquela que não vai dar conta das metas, dos resultados na vida profissional.
E não é isso que acontece. Existem situações que nós não podemos negar e não temos como fugir. É aquilo que eu falava antes. Se você tem um filho, por mais que se diga, não tem jeito. É você que vai para a maternidade, é você que vai amamentar. Você que vai ficar ali os 6 meses. Não tem jeito. Então, se você para para pensar, é natural também que o questionamento exista. Eu gosto sempre de tentar colocar um equilíbrio para que se pense. Você imagine um presidente de uma grande empresa afastado do seu cargo por 6 meses. Uma diretora-geral de uma empresa afastada por 6 meses. Muitas vezes a gente nota que tem um burburinho muito grande na mídia quando, por exemplo, aparece uma grande executiva que ela teve um bebê e ela posta numa rede social ou ela oferece uma entrevista na qual ela diz que 15 dias depois e muitas vezes na mesma semana ela pode não estar dentro da empresa, mas ela está em casa trabalhando. Ela está respondendo e-mail, ela está atendendo uma ligação. Eu gosto sempre de ponderar, é fato, aí são as escolhas, não é? Então é natural que o contratante, ele quando vai buscar uma pessoa para esses cargos, ele queira saber se esta pessoa que vai sentar naquela cadeira tem consciência disso. Porque um homem não irá se afastar a não ser que tenha uma doença séria, isso não irá acontecer. Já a mulher é natural que aconteça. Quando a Mara fala de cultura, eu acho que é isso mesmo. São muitas as questões. Hoje eu acho que nós começamos a caminhar. E semana passada mesmo já havia no jornal uma discussão acerca de se ampliar a licença paternidade, né? Para que o homem também fique em casa mais tempo. Ajude. Hoje você já tem, você vai com qualquer amiga que você tenha, que tenha filhos pequenos em escola, já é comum os pais irem nas reuniões de classe. Sim. Mas há uns anos atrás, se tivesse assim. Um homem, né? Já era muito, né? Não é? A mulher se sentia até mal se ela não fosse a reunião do colégio do filho e o marido fosse. Parecia sentia que culpada, ela, né? Isso. E existe uma cobrança, é cultural. É cultural. Então, assim, eu acho que agora tende a melhorar. Mas eu acho que um fator muito importante é lembrar que para que as mulheres tenham esse empoderamento, não é simplesmente porque queremos a mulher lá, é querer que ela se prepare, ela esteja preparada, né? Para que esteja lá e possa discutir. Eu acho que isso passa também pela gestão da agenda pessoal, né? Como é que você vai fazer a gestão, cuidar da sua saúde, cuidar dos seus filhos, da sua casa e ao mesmo tempo também atender as demandas do mundo corporativo? Isso é possível? É. Tem um custo? Mas tem um custo. Tem um custo. Tem um custo. Mas é possível. Como tudo na vida, né? Tem um custo. Como tem tudo. Em quais aspectos a mulher deve se atentar para a conquista do empoderamento? Eu acho que isso que nós acabamos de falar, eu acho que é extremamente importante que ela se qualifique. Não é simplesmente vamos brigar porque queremos igualdade. É importante que ela se qualifique. E é muito importante que ela tenha consciência que tem um custo, tem um preço, como tudo na vida. Eu sempre digo, agora está muito badalado, está muito, né? Todo mundo fala de autoconhecimento. Nossa, está tá super na moda. Mas eu há muito tempo eu toco nessa tecla, porque às vezes a gente imagina que uma pessoa, quando ela chega, por exemplo, aos 30, 40 anos de idade, ela já se conheça. Mas eu canso de conversar com pessoas, né? Muitas vezes candidatos a emprego, que eles sabem me dizer o que eles querem ganhar, a cadeira que querem sentar, isso tanto homens quanto mulheres, né? Mas não sabe o preço, não sabe o custo. Não tem visão, né? Interessante não tem isso. Essa noção. Então, que isso vai impactar na sua vida? Importante, olha, eu e Mara, semana retrasada, muitas vezes ela está indo para o sul, eu moro no Rio, minha base é Rio, a base dela é Curitiba. Muitas vezes ela está indo para o sul, eu estou indo para o norte. Semana retrasada, era domingo, ela estava saindo, eu já não lembro de onde você estava. Ela estava saindo de algum local e eu estava saindo de Londrina. Ah, estava vindo de Recife. Estava vindo de Recife. E por coincidência, ela me mandou uma mensagem dizendo, vou fazer minha conexão em Congonhas. Eu falei, eu também. Então nós nos encontramos num domingo à noite, 8 horas da noite, em Congonhas. Mortas, cansadas. E segunda-feira de manhã, a gente está de novo na luta. Então, assim, não tem, muitas vezes, espera-se apenas o glamour. Essa, né? Não tem esse glamour, você sabe disso tão bem quanto a gente.
É lógico, quem olha a gente trabalhando, os resultados que alcançamos, mas tem muita noite que nós dormimos 4 horas. Tem, lógico que tem. Só que quando a gente faz o que a gente acredita e a gente gosta, isso faz toda a diferença. É verdade. Dá a impressão que revitaliza, né? Mas é verdade, as pessoas, como a gente tá, você estava falando, as pessoas veem a parte e o glamour realmente, né? As pessoas falam, ah, mas seu trabalho é maravilhoso, eu queria ser como você, estou sempre rodeada de artistas. E não vem o trabalho todo, a preparação toda, que a gente acorda 6h30 da manhã e vai dormir às vezes 30h, 1h da manhã, às vezes passa a noite acordada pensando e caiu pauta, meu Deus, como é que eu vou fazer amanhã, sabe, quem que eu vou entrevistar, não vai dar tempo, e se não falar, e se o artista, se o convidado não falar muito, e vai sobrar tempo, como é que eu vou fazer, né? Então não vê isso, né? As pessoas só veem mesmo aquilo que elas querem enxergar, né? É todo um contexto seu, né? Todo o contexto. Então se você se identifica com aquilo que você está fazendo, você se realiza, você vê propostas, Exatamente. Quando você faz com amor, pra gente é uma coisa muito legal, mas pra quem vê, só vê a parte bonita. Só que tem toda a parte, tem todo o ônus, né? Como disse, como eu vi hoje numa música, a graça nunca vem de graça. Não mesmo. Eu acho que a primeira coisa é isso. Um detalhe que me chama a atenção é a questão da coerência, né? Isso eu normalmente falo com as alunas, elas colocam ou reclamam, falam, ah, eu queria ter mais tempo pra isso, eu queria, né? Não, eu quero, né? Mas, você quer, né? Então, estrutura é diferente, porque a coerência é o que dá legitimidade para aquilo que a gente faz, né? Então, você tem que ter um discurso bem afinado com as suas práticas. O que, que eu faço e qual que é o meu discurso? Se ele não estiver alinhado, tem alguma coisa errada. Não deve estar se realizando, você deve estar se estressando. Deve estar se estressando, exatamente. Então, precisa cuidar desse alinhamento. Então, nós temos tido toda quarta-feira uma coach aqui falando exatamente sobre autoconhecimento. E dando os passos de tudo, todos esses passos, para aí sim você chegar a um resultado. E a gente vê que não é uma coisa mágica. Não, né? O autoconhecimento é uma coisa que dá muito trabalho, lógico, né? Lógico que não. É dia a dia. É coerência, é alinhamento, é de fato você... Eu acho que é como se você fizesse uma tabelinha, sabe? De débitos e créditos. Você tem que saber o que que te... Parece repetir aquilo que a sua avó já falava, né? Quando... que te faz feliz. Tinha uma propaganda na televisão que caminhava por aí. Lógico que dentro dessa felicidade, isso é muito amplo, cada um sabe onde seu calo aperta, cada um sabe o número de contas que tem para pagar, sabe o que precisa ganhar para pagar aquelas contas, e lógico que não necessariamente você consegue só trabalhar no que gosta para conseguir isso, mas é extremamente importante que você sonhe com algo e caminhe na direção desse sonho. Exatamente. Eu acho que você tem que dar um passinho de cada vez, mas você tem que caminhar na direção desse sonho. É isso que eu falo, às vezes você quer ir para Porto Alegre, pega um ônibus que vai para o Rio de Janeiro, você não vai chegar nunca, né? Eu acho que a gente tem agora, eu acho que o Brasil, o mundo, eu vou até deixar, eu acho que é a questão do mundo, eu sempre comento isso. Eu sou de uma geração em que se você não fizesse direito, engenharia ou medicina, você não sabia o que queria da vida. Então, quando eu optei por fazer administração, eu lembro que olharam para minha cara como quem diz assim, olha, não sabe o que quer da vida, por isso vai fazer administração. Não era o caso. Então, era uma coisa... Hoje, não. Eu, até 10 anos atrás, se você tivesse um filho que resolvesse fazer gastronomia, o pai morria. Hoje eu digo, pelo amor de Deus, se você tiver um filho, entendeu, que ele goste de cozinhar e queira fazer gastronomia, deixa. Por que não? Por que não? Eu acho que hoje nós temos um leque muito grande. É verdade. A gente vive num país onde você começa a fazer brownie, hoje você tem brownie na cozinha da sua casa e vira um brownie... Você tem a possibilidade, no quarto da sua casa, né? Se você tem um filho que entenda um pouquinho de tecnologia, ele te ajuda a fazer um site, você divulga, você faz um Instagram, você faz uma fanpage no seu Facebook, ou seja, você tem a possibilidade... O leque é muito grande. Agora, tem que querer e dar trabalho. Eu tive aqui sexta-feira o meu irmão, que ele era dentista. Uhum. Começou a fazer os pratinhos em casa, hoje dá curso no Brasil inteiro. Meu pai falava, mas isso não vai dar nada, fazer cachorro quente para vender na praia, isso não vai dar nada, não vai dar nada, não vai dar nada. Hoje ele dá curso no Brasil todo. Mas olha só, uma coisa também que eu acho que vale a pena ressaltar. Agenda pessoal, saber para onde quer ir e lembrar qualificação e lembrar que seja o que for que você vá fazer, a mulher empreendedora, fazer com profissionalismo. Porque quando eu falo fazer assim... Fazer bem, né? Quando eu falo assim, olha, no quarto da sua casa, você pode... Olha o que nós falamos para você no início.
quando a gente pensou num blog, né, todo mundo do lado de fora falava como se isso fosse a coisa mais fácil do mundo. Ah, vocês estão acostumadas a escrever. Nós paramos e pensamos, isso dá trabalho, né? Porque envolve tecnologia, fazer direito, quando é que postamos, você não pode deixar muito tempo sem postar, você tem que escrever numa linguagem que as pessoas entendam, ou seja, dá muito trabalho, seja o que for. Você criou uma conta no Instagram, que aquilo ali é de graça, você vai colocar fotografia e fazer propaganda, mas pense que aquilo ali você tem que colocar uma legenda correta, tem que pensar na foto que vai fazer. Você não vai gastar dinheiro nenhum, mas tem que fazer. Faça direito. A dedicação. Tem que fazer com profissionalismo. Exatamente. Eu acho que isso é muito importante. Tudo, né? As redes sociais também. Se você deixa muito tempo sem matéria, sem notícia, as pessoas param de te seguir, né? Não acompanham mais. Tá sempre igual, não vão fazer nunca. Ficar olhando mais, né? Uhum. Então é isso. É fazer, já que você vai fazer, faça bem, né? Isso aí. No nosso blog, a gente tem uma categoria que é carreira, onde a gente coloca também essas dicas do que precisa, né? A gente já falou um pouquinho sobre constância, sobre coerência, sobre ousadia. Então, alguns princípios ou algumas características que são inerentes e que ajudam nessa trilha aí do sucesso também. Toda semana a gente está colocando três textos normalmente, um deles dando uma dica de cultura, ou seja, uma exposição que está acontecendo, um livro, ou dando uma dica de viagem, e pelo menos dois textos falando de carreira. Então a gente coloca, são textos bem curtos, mas que é isso, a Mara vem pontuando todas as competências necessárias. Então acho que é uma linguagem bem tranquila, e eu também, ou seja, nós duas, nós vamos nos revezando, sempre falando e sempre numa linguagem, mais uma vez, os textos, lógico, quando nós falamos de competência, tanto serve para homem quanto para mulher. Mas o nosso direcionamento vai muito na linha das feminino. Mulheres, no universo feminino. Vocês já se surpreenderam com o que uma escreveu no blog, assim? Não. A gente caminha muito, somos muito alinhadas, isso. Né? Que nós bom, somos, né? Muito alinhadas. Até porque a gente já escreveu livro juntas, né? Então a gente tem um alinhamento interessante aí, da visão. Quais ferramentas vocês usaram para vencer esses desafios? Olha, o desafio de criar o blog? Isso também. Eu acho que, ou desde o início da carreira que você principal fala, desafio da mulher ainda em conta no mercado do trabalho, né? Ah, ok. Olha, eu talvez seja uma situação, a minha história é uma história muito engraçada, né? Porque como eu disse, eu fiz administração, eu não era filha de ninguém famoso, portanto, quando eu me formei, eu não tinha emprego. E aí, quando chegou no final da faculdade, eu precisava trabalhar, né? Eu precisava mesmo, precisava ganhar dinheiro. Eu fui, na época, o que bombava era informática. Então eu fui fazer um segundo curso, eu fui fazer um curso de análise de sistemas na PUC na época, e foi como eu consegui emprego. Só que o que aconteceu? Eu trabalhava numa empresa privada e logo depois eu consegui entrar numa empresa federal. Eu passei num concurso e entrei numa empresa federal. Comecei trabalhando como analista de sistemas, mas logo eu parei de, como a gente brinca, de escovar bit byte. E como eu assumi uma gerência, eu comecei a lidar com gente novamente, eu me encantei. Foi quando eu parei a vida executiva, saí da empresa e fui para o mercado fazer mestrado. Aí eu fiz um mestrado de novo em administração e foi quando eu me encantei também pelo mundo acadêmico. Anos mais tarde eu voltei e fiz doutorado. Eu acho que assim, no meu caso, especificamente, olha, teve muita luta, mas muita noite sem dormir. E é isso, é muito estudo, teve muito isso. Não tem nada especial, não. É isso, e até hoje a gente trabalha de domingo a domingo. A gente trabalha muito. É porque é até interessante falar, a gente trabalha, né? Porque eu comento o livro do Domenico De Masi, mais de 30 anos atrás, quando ele colocou o ócio criativo, né? Que ele dizia que no futuro nós trabalharíamos menos, né? E hoje praticamente as pessoas são envolvidas com a vida profissional. Eu já não chamo nem de trabalho, eu falo que é envolvimento com a vida profissional. E as coisas se juntam. Então é muito importante a gente fazer essa gestão da própria agenda para que possa ter a vida com qualidade. Porque vida profissional hoje, pessoal, meio que se mistura, né, em alguns momentos. Eu acho que você não pode sofrer. É. Por exemplo, a gente, hoje em dia, qualquer um de nós, o telefone toca o tempo inteiro. O WhatsApp é a salvação da nossa vida, mas por outro lado é uma coisa de louco, não é? O tempo todo, né? Se você tem duas possibilidades. Quando você entra num caminho como o nosso, e qualquer pessoa que entre no caminho de empreender, fazendo doce para vender, se ela disponibiliza o WhatsApp dela e com isso ela vai atrair clientes, ela tem. Quando eu falo de custo é esse. Ela tem que responder. Ela tem que responder. Então, muitas vezes, uma dona de casa
casa, ela faz um doce maravilhoso. Se ela resolver divulgar, ela vai vender, vai ganhar dinheiro e vai ser feliz, porque ela vai ganhar dinheiro com aquilo que ela gosta. Mas às vezes a incomoda, porque ela às vezes tem um filho, tem um neto que está ligado no bendito do telefone e aquilo a incomoda. Faz parte do custo, não pode sofrer. Porque você, para ser achado, você vai ter que disponibilizar aquilo ali. Disponibilizou, não tem jeito. As pessoas vão te procurar. Vão te procurar, vai apitar o dia todo. Então eu acho que esse envolvimento que a Mara fala é sensacional, porque eu acho que é isso mesmo, é você não sofrer. Isso. E tem horas que a gente para almoçar, a gente desliga e vamos lá e enfim. Sim, e gente... tem a hora do almoço. Não, tomamos um café delicioso, tomamos da Copenhague. Café. Oito da noite no domingo, mas a gente riu. Então é isso. Desapila um pouco, né? Desestressa um pouco e depois segunda começa tudo de novo, né? Eu queria voltar a falar de autoconhecimento, se vocês me permitem. Autoconhecimento não é uma coisa que nós deveríamos saber sobre nós mesmos, visto que nós nascemos com a gente mesmo? Desde o início a gente está com a gente, desde o zero dia. Por que a gente tem tanta dificuldade para se conhecer? É, porque a nossa rotina de vida hoje é muito assoberbada de tarefas e situações que chamam a nossa atenção. E por isso nós não prestamos atenção em nós mesmos. E quando a gente fala a questão do autoconhecimento é importante porque gera credibilidade profissional. Ah, eu sou uma profissional que eu quero realmente ser confiável. Mas para você ser confiável no seu ambiente de trabalho, você tem que realmente ser uma pessoa que tem um discurso, uma fala proporcional àquilo que você pratica. Como é que você vai saber se realmente você faz isso, você é coerente, se você não prestar atenção em você mesmo? Né? Quantas vezes a gente vê relatos das pessoas dizendo o seguinte: puxa, eu não consigo que a minha equipe confie em mim, parece que eu tenho que estar sempre repetindo a mesma coisa na minha equipe de trabalho, por que que isso acontece? Ora, você já prestou atenção se realmente você está praticando aquilo que você apregou para eles? Tem essa. Né? O seu discurso está realmente afinado com as suas práticas? Porque é isso que gera credibilidade. Se as pessoas não confiam, é porque alguma coisa está dissonando. Você fala uma coisa e diz outra, exatamente, né? Exatamente. Faz uma coisa, né? Uma coisa e fala outra. Então precisa desse alinhamento, essa coerência. Coerência no mundo profissional hoje é essencial. Uma coisa também que é muito forte, você quer ver um exemplo bem claro? Isso vem desde muito cedo. O autoconhecimento, lógico, ele demanda também vivência, né? Você tem que viver, tem que ter aquilo que eu brinco, você tem que ter carne para mais chegar. É uma coisa curiosa, você pega um jovem hoje, quando chega no final do ano, início de ano, quando começa a se falar de vestibular, começa a se falar de pontuação, Enem, é muito comum hoje a mídia, ela propaga muito, quando você tem um jovem, às vezes, de 15 anos de idade, que ainda nem terminou o segundo grau, e ele já está ali, passa no... Esse ano teve no Rio, um menino com 14 anos que passou para... Ele tinha pontuação para várias universidades em medicina. Então, normalmente, você, quando vê isso, a mídia faz, né? É um gênio. É um gênio. É muito comum, todo mundo aqui deve conhecer isso, aquele jovem que ele passa em primeiro lugar para várias instituições aos 16 anos de idade, aí ele escolhe uma. Chega no final do ano e ele não era bem aquilo que ele queria. Se ele tiver pai e mãe com juízo, pai e mãe o que vai falar, é a hora, você só tem 17, é a hora de trocar. Eu brinco dizendo que o mundo está muito mal, né? Então lógico que ele pode trocar uma vez, duas vezes. Mas o que não pode acontecer é essa jovem chegar aos 25 anos de idade hoje, tendo ingressado em primeiro lugar em várias universidades e não ter concluído nada. Nenhuma empresa vai querer receber o currículo dela. Ninguém vai olhar que ela passou em primeiro lugar todos esses anos. Aí você vai me perguntar, mas o que aconteceu com esse jovem de 16 anos? Esse jovem de 16 anos, ele não tinha a vivência necessária muitas vezes e isso impedia o autoconhecimento de saber o que de fato ele quer. Então, se não tiver ali uma ajuda, não tiver um acompanhamento, muitas vezes isso acontece. E isso se perpetua. Uma coisa que também eu acho que quando a Mara fala que nós somos bombardeados por muita coisa. Você pega uma jovem hoje que muitas vezes ela olha, ela vê uma blogueira de moda, vamos imaginar assim, uma artista de televisão. Ela vê uma menina que é modelo. Então, pensa-se que aquilo ali é muito simples. Fulano sai na capa de uma revista famosa dizendo que comprou um apartamento de não sei quantos milhões e a menina não tem nem 21 nem 22 anos. Então parece que é muito fácil muito ter fácil. Sucesso. E ter sucesso é também, olha só, é outra coisa importante. Parece que ter sucesso só é sucesso se de fato você ganhou esse dinheiro todo até os 22, 23 anos. Se estiver na capa da revista. Eu sempre digo o seguinte, em primeiro lugar, é importante que se perceba que isso acontece em 1 em 1 milhão, principalmente quando não é a origem familiar. Acontece em 1, se é que é 1 em 1 milhão. Como jogador de futebol. Isso. Né? Número 2, é extremamente importante, isso demanda, quando a Mara fala da coerência,
Eu vou dar um exemplo bem prático. Um dia desse saiu num jornal no Rio de Janeiro uma notinha falando do Medina, esse surfista, uhum, né, brasileiro. E falava que ele está cobrando um cachê de 100 mil reais por uma aparição num evento. E que ele virou celebridade. Minha notinha falava disso. E aí era muito engraçado que embaixo vinha um contraponto dizendo, mas de fato ele é celebridade. Ele está cobrando um cachê de celebridade porque ele se transformou. Você pega um menino como esse, ele não é um surfista qualquer. Ele, para ser campeão, esse menino com toda certeza, se 4 horas da manhã, eu não entendo nada de surf, mas muito provavelmente... Ele acorda para entreinar. 4 da manhã, se a onda está boa e a água está gelada... Não importa. Faz mal. Você está lá. Ele está lá. Então, as pessoas, voltamos àquela questão. O autoconhecimento, é isso que você quer? O que é que você vai fazer para chegar lá? O que é necessário para isso? Agora, lembrando sempre que isso é uma profissão, é outra. Todas, a maioria não é assim. Está cheio de surfista, está cheio de artistas, está cheio de... Vamos ser felizes de jogadores de futebol que não chegam a isso. É 1 em 1 milhão, como você falou. A questão do autoconhecimento, eu tenho uma brincadeira que às vezes eu faço em sala de aula, eu pego normalmente executivas e mulheres que querem ser executivas, e eu brinco sempre, é como se fossem vários círculos. Você tem uma zona que é morta, você tem uma zona de conforto, uma zona de expansão e uma zona de pânico. A zona morta é aquela que realmente a cidadã, ela morreu e esqueceu de deitar. Você diz para ela assim, olha, a economia está complicada. É? Olha o nível de endividamento. Ela fala assim, mas não, né? Porque muita gente... Amarelinha. Não é? Existe aquela que está na zona de conforto. O que é a zona de conforto? A zona de conforto é aquela que ela sabe que o problema está acontecendo, mas ela pensa assim, eu é que não vou procurar trabalho. Enquanto não chegou em mim, eu vou me manter aqui. Existem aqueles que estão na zona de expansão, somos nós, que estamos sempre procurando ler, estudar, correr atrás, buscar, crescer, autoconhecimento para descobrir o que você é bom, que você tem que manter, e aquilo que você não é bom, que a gente tem que reconhecer, o que eu preciso desenvolver. Então a gente está buscando. Mas existe aquele que também entra na zona de pânico. Ah, porque agora é importante que eu fale mais um idioma, se matricula. É importante fazer um MBA, tenta fazer. Agora me disseram que está na moda, eu tenho que fazer bem, né? Então eu vou me candidatar a trabalhar por uma obra social. Ah, eu tenho que fazer, eu tenho que tocar lazer, eu tenho que tocar um instrumento. A pessoa sai fazendo um monte de coisa. Se estressa um monte e não faz nada bem feito. Então é isso, sabe? O autoconhecimento, a coerência que a Mara falou, lembrando muito claramente, o que você tem de bom? Eu tive uma sorte, você falou dos desafios, eu vou falar que eu tive sorte, uma coisa muito importante. Eu tive uma pessoa na minha vida que foi minha orientadora no mestrado e doutorado, que é uma pessoa que é decana da Fundação Getúlio Vargas, que eu lembro que ela olhou para minha cara, e eu era nova ainda, bem nova, ela olhou para mim e falou assim, Viviane, todo santo dia, coloque sua cabeça no travesseiro e pense na sua força e na sua fraqueza. O que você fez bem hoje? O que deu certo? Guarda isso, pensa, porque às vezes a gente faz, dá certo e a gente nem sabe por que deu certo. Você faz com automatismo. Pensa. Aquilo que deu certo pode ser que numa situação semelhante, se você replicar, funcione. Mas pensa no que deu errado. Entrou numa reunião para defender alguma coisa, te engoliram. Você não conseguiu nem abrir a boca. Porque a pessoa que estava com você tinha mais informação que você. Você tem que saber que errou. Não joga para debaixo do tapete. Que é a forma da gente se desenvolver. É você com o teu travesseiro. Exatamente. Todo dia. Exatamente. Você sabe que eu faço isso até hoje. Mas é isso mesmo. Todo dia. É interessante porque uma das coisas que a gente coloca na tomada de decisão, você vai assumindo cargos de gestão, vai assumindo mais responsabilidade, vai aprendendo a decidir. E essas decisões têm que ser tomadas de forma consciente. E algumas vezes eu questiono alunas que falam isso, puxa, mas eu estou numa dúvida muito grande. Eu não sei se realmente agora eu paro para ter filhos, né? Mas aí eu posso perder o bonde da vida profissional e depois quando voltar não me inserir mais no mercado. Ou se realmente eu assumo a vida profissional e deixo a maternidade, né, de lado. Eu pergunto, como é isso para você? Da mesma forma que aquelas dizem assim, eu não sei se eu fico, eu tive meus filhos, mas eles estão com problema na creche, vivem com gripe, então eu não sei se eu me afasto agora e fico tomando conta deles até crescerem um pouquinho, ou se realmente eu deixo essa situação assim, mas está difícil. Aí eu pergunto, mas como é que você sente isso? Ah, eu sinto um aperto no peito, eu largo na creche e vou meio que chorando trabalhar. Então você não serve nem lá nem cá. Tem que tomar uma decisão.
Eu até uso o meu próprio exemplo à época, né? Porque eu lembro que quando eu formei administração na FAE e fiz a especialização, e, né, já tinha casado, tinha uns filhinhos pequenos. E isto, a nossa geração é a geração que começou a trabalhar, né? Pois. Mais no mundo executivo e, né, ainda mais fazendo administração, era o que eu queria. Mas eu lembro que as minhas amigas falavam assim, se você parar de trabalhar agora, você vai virar dólar. Porque depois você não vai mais se inserir no mercado de trabalho. Mas eu tive a felicidade de ter um mestre, né, muito experiente na época, e ele falou para mim assim, Mara, você pode viver muito bem comendo arroz com ovo, mas você não vai ser feliz se você não equilibrar a sua vida afetiva. E eu imaginei a hora que ele falou lá, né, na frente, com meus 60 anos, né, talvez muito rica, dentro de uma BMW e sozinha. Eu falei, isso eu não quero para mim, né? Não é isso que eu quero. Aí na época eu optei e realmente parei de trabalhar. E até que eu coloquei para mim assim, até que a criança vá para a escolinha e possa dizer assim, fulano me mordeu. Aí eu acho que estou em condição de poder voltar ao mercado de trabalho e deixar os filhos, né? Que foi o que eu fiz. Então até 2 anos e meio eu fiquei Você com ficou eles. Cuidando deles. E vi que era uma, como se fosse uma lenda urbana, né? Porque quando eu voltei para trabalhar, para o mercado de trabalho, eu voltei muito melhor, né? Porque a maternidade te dá mais sensibilidade, mais consciência, mais responsabilidade. E voltou inteira, né? E voltei inteira. Então eu digo para as meninas hoje, veja como você sente. Se você é daquela que vai deixar o filho na creche, vai chorando trabalhar, você não vai servir bem a nenhum dos mundos. Então pare o tempo que você acha necessário, combina escolha, com o seu marido, né? Faz uma escolha consciente, porque eu acho que escolha consciente é isso. É aquilo que realmente traz qualidade para a sua vida, traz diferencial para a sua vida. Isso que é escolha consciente. É verdade. Existe, lógico, que talvez também, quando você está falando com uma geração mais nova, as coisas hoje se modificam, né? A concorrência é muito maior. Assim, por, né, isso esse medo, esse temor. Né? Então, assim, hoje, 20, 30 anos atrás, você tinha poucas as mulheres que faziam até uma faculdade. A concorrência era muito menor. Então, hoje, talvez o desespero bata mais à porta. Mas olha, não é só nesse quesito. Quando a pessoa pensa em, por exemplo, parar de trabalhar, trabalha numa empresa, reclama. Sim. E aí tem uma ideia de montar um negócio em casa. Mas tem uma coisa. Quando você trabalha numa empresa, é como se você tivesse o teu sobrenome e tem aquela marca. Professora da Fundação Getúlio Vargas. Isso te traz status. Isso te traz poder. Lógico que sim, a gente não vai negar isso. Como em qualquer empresa. Se você vem para casa fazer o bolo, né, você pode ganhar 3 vezes o que você ganhava. Mas você não representa. Então, essa dor de perder isso é uma decisão que muitas vezes também tem. Eu me deparo muito com isso. O pânico, o pavor de deixar de ser o diretor, a diretora, de deixar de ser a gerente daquela empresa, de você ser conhecida, porque você, quando chega num determinado lugar, muitas vezes a pessoa já sabe, ela chegou fulana, ela é a gerente, né, da empresa ela X. Ela é aquela, né? Igual a fulana do Boticário. Tem o sobrenome da empresa. Nome da empresa. Isso. É? E quando você parte para ser empreendedor e montar o seu negócio, começando na sua casa, inicialmente você é você. Você tem que assumir, se assumir, como a gente você fala, assumir a responsabilidade. Aí ela diz assim, mas eu vou virar uma equipe, vai. Você vai ser equipe, é equipe. Nós temos uma pergunta aqui de uma telespectadora que diz assim, parece que a mulher, ao assumir um papel de poder, deve abdicar das coisas supérfluas. Como a vaidade para ser respeitada? Por quê? Não é verdade. Não concordo com isso, não. É uma pergunta de uma telespectadora. Eu realmente discordo. Eu acho que até... Engraçado, olha, nesse evento que eu participei há um mês atrás, aconteceu isso. Nós eram... Tudo bem, uma das diretoras, ela era diretora da L'Oréal. Uhum. Então, eu tinha uma diretora da L'Oréal, eu tinha uma diretora de uma empresa da Michael Page, que é de Headhunter, tinha uma diretora de uma instituição de ensino. Todas, e teve uma pessoa que questionou o contrário. Se a mulher no mundo executivo, ela não se via obrigada a, porque você tem que estar bem vestida, você tem que fazer unha, se você não se via obrigada a. É engraçado, lógico que você é obrigada a gente não tem como no mundo de hoje, mas eu acho que nós também temos muito prazer com isso. É verdade. Eu acho que toda mulher gosta de se sentir bonita, toda mulher gosta de estar bem vestida, de estar com as unhas feitas, independentemente da posição na qual você está. Volto àquela questão de que você tem que estar feliz. É verdade. Lógico, isso serve... Uma diretora executiva todo desarrumado. É.
Beleza, eu acho que traduz o cuidado, a atenção que você presta para você mesmo. É verdade. O seu cuidado com você. Né? Isso serve para tudo, gente. Olha, eu acho que a palavra que a Mara usou, ela é perfeita, é a questão da coerência. Você imagine que você seja vendedora e você pode se candidatar a ser vendedora numa loja que venda produtos, né? Bem simples. E você pode se candidatar a ser vendedora de uma loja internacional padrão A, luxo. Vamos imaginar que você tem uma excelente aparência, uma excelente qualificação, ou seja, você consegue emprego em qualquer uma delas. Você, lógico, que na loja de luxo você vai se deparar com uma possibilidade de ganhos muito maiores. Você é bem avaliada, você ingressa para trabalhar. Você já imaginou uma loja em que venda, vamos imaginar, uma luxo, uma bolsa de 30 mil reais, e você considere que aquilo ali é um absurdo, um ser humano, pagar 30 mil reais numa bolsa. Então, cada cliente que chegue, você faça aquela cara de falar, gente, como é que pode? Como é que pode? Como é 30 mil numa bolsa? Tanta gente passando fome. Isso, exatamente. É a incoerência. É lógico que quando você vai trabalhar numa loja como aquela, o tal custo. O custo vai ser, te vai ser exigido muitas vezes até... Não é que você esteja com a unha feita. A cor do esmalte que você vai usar te é direcionada. Não se iluda. Então, olha só. Se você tem que olhar isso de uma forma legal. Que faz maravilha. Alguém está cuidando do meu marido. Alguém está dizendo, né? Não, está me dando um esmalte importado maravilhoso que eu não estou nem pagando por ele, dizendo que essa cor está na moda e eu posso usar. Se você não pensar dessa forma, você vai sofrer. Pois é. Como tudo na vida. É que tem identidade, né, com a missão da empresa que você trabalha. Você tem que estar alinhado ali. Uma outra pergunta aqui, uma telespectadora que diz que com tanta informação e provado por A mais B, que a mulher é capaz, sim, de estar nos negócios, ainda há a cultura da mulher frágil, ou se não, da mulher estressada demais para o cargo, enquanto o homem é tratado como um indivíduo com muita responsabilidade, por isso a seriedade. O que vocês podem comentar sobre isso? Olha, é muito comum a gente ver a comparação das características femininas e masculinas, e aí de novo, nós duas somos administradoras, não somos psicólogas, isso. Então não podemos entrar no caminho do comportamento humano. Mas é muito comum se falar das características, a mulher é muito mais intuitiva, a mulher é sensível. E eu acho que hoje, por incrível que pareça, mesmo com todas as diferenças que existem, salariais, de mercado, quando somos valorizadas justamente por ter estas características. Eu acho que hoje os homens respeitam as mulheres também, né? Eu sinto isso também. A questão maior hoje mesmo é pela meritocracia. É equidade salarial. Quando eu falei da cultura, porque aqui no Brasil existe 30% de diferença de salários para os mesmos cargos entre homens e mulheres, é interessante, porque se eu perguntasse para vocês qual país da Europa tem a menor desigualdade salarial entre homens e mulheres no mundo executivo, o que viria à cabeça de vocês? Qual país? Não sei. Se pensar. Eu não tinha lido essa pesquisa, quando ela me falou, eu não respondi. Normalmente as pessoas falam Alemanha, né? Suécia. Não. Se a gente pensar pelo lado cultural, a gente entende o porquê. É a Itália. Tem a menor desigualdade salarial entre homens e mulheres na área executiva. Por causa do... É a cultura. A cultura da mama, da nona. É italiana. Ela é respeitada. Ela é uma figura que a mulher na cultura italiana, ela é muito respeitada. Ela é a matriarca. Isso. Então, lá, a diferença é muito menor. Entendi. Então, claro, quando a gente fala de cultura, mudança de cultura, a gente sabe que para mudar uma cultura, dando acesso a mais educação e vem nesse caminho pelo conhecimento, né? Então, acesso a mais conhecimento, uma educação de qualidade, faz com que as pessoas reflitam mais sobre o que é justiça, o que é justo, né? E hoje as organizações estão caminhando para um processo de meritocracia maior. Quer dizer, não importa se é homem ou se é mulher, o que importa é a competência. Competência. Traz resultado para a empresa, está ok. Lógico, você vai imaginar, quando a gente fala de sensibilidade, a mulher é mais sensível, existem algumas palavras que elas se tornam pejorativas e elas são mal interpretadas. Então, muitas vezes, você quando fala, a mulher é sensível. É lógico, vamos imaginar um momento de crise em que uma empresa tenha que demitir, fazer um corte de 10% de pessoas.
Isso tanto para homem quanto para mulher é um momento duro. Para a mulher é mais emotiva, né? Mas não pode ser. Não é nessa hora, vamos lá. A sensibilidade não é aquela sensibilidade que a mulher vai poder, numa hora como essa, chorar. Porque ela representa uma organização que muitas vezes ela está fazendo aquele corte para garantir o emprego de outros. É, faz parte da escolha e do contexto. Então, muitas vezes, cria-se, né, uma imagem da mulher sensível que, numa hora como essa, não será capaz de tomar uma decisão. Mas olha só, tomar a decisão, você pode tomar a decisão com sensibilidade, sabendo que de fato aquela decisão impacta no outro, e falar de uma forma diferente. Isso não é simplesmente uma questão de seriedade. Então eu acho que nesse aspecto, engraçado, eu tenho visto as mulheres serem até muito respeitadas. As empresas que hoje têm em seus cargos executivos mulheres, não é, que já dão espaço, as que abrem mais espaço, são justamente as empresas que entendem que a mulher, ela consegue um resultado maior por esse trato com o ser humano. Por essa capacidade, essa sensibilidade de lidar com as pessoas, de entender a demanda das pessoas, da equipe, né? Isso faz toda a diferença. Eu acho que é até importante isso. Antigamente, se falava muito da mulher, que para ela chegar em determinado ponto, ela tinha que se travestir de homem. Sim. E não é isso. Não, você precisa virar homem para conseguir, não é isso? Nenhum. Qual mensagem vocês poderiam deixar para as mulheres empreendedoras que estão nos assistindo agora em casa? Garra, determinação, siga em frente, mas principalmente tomar decisões de forma consciente, aquilo que traz qualidade para a sua vida, aquilo que lhe faz feliz. E já aproveito para convidá-las para entrar no nosso blog MEA, Mulheres Executivas em Ação, e conferir o nosso espaço interativo e deixar o seu comentário lá. Venha conosco, obrigada. É isso, eu acho que é coerência, de novo, pense naquilo que você faz bem, naquilo que você gosta. Pensa naquilo que você precisa ganhar um pouquinho de força, precisa aperfeiçoar. Todos nós, a gente tem sempre aquilo que nós somos muito boas e aquilo que a gente precisa aprender mais um pouquinho. Vai lá, vou fazer minhas as palavras da Mara, busca coerência, exemplo, corre atrás, acredita. Eu acho que todo mundo é capaz de conseguir chegar onde quer chegar. E vem com a gente, né? Visita lá o MEA. A Mara falou, deixa seu comentário, leia, né? Mostra lá o que você está pensando a respeito, que nós vamos ter um enorme prazer de responder a todo mundo. Nós respondemos a todas as questões. Então deixa lá a pergunta que a gente responde. Qual que é o blog mesmo? É MEA, Mulheres Executivas em Ação. Nós estamos também no Facebook e no Instagram, né? Mulheres_executivas_em ação. Okay. Gente, muitíssimo obrigada. Adorei ter vocês aqui. Ele precisa vir toda semana. É uma aula ter vocês aqui. Muitíssimo obrigada. Espero que vocês voltem sempre. Nós que agradecemos. Acontece que Curitiba está sempre aberto aqui para vocês e para mulheres inteligentes, assim, que é uma honra ter vocês aqui. Poxa, muito obrigada. Obrigada, Cláudia.